Oi pessoal, tudo bem? Eu sou a Joilma aqui do Joia Cozinha Prática e hoje nós vamos aprender a fazer mais uma receita junina. Gente, o pé de moleque nessa cocada deliciosa, maravilhosa, muito fácil de fazer. O único inconveniente dessa cocada, né, desse pé de moleque, eu vou dizer aqui para vocês que eu acho, tá certo, é a questão de descascar o amendoim. Mas se você comprar o amendoim já torrado e descascado, aí é muito fácil de fazer. É só misturar tudo e levar ao fogo, tá bom? Então vamos para os ingredientes, mas antes já sabem, cliquem no gostei, se inscrevam no canal, compartilhem o vídeo com seus amigos. Digam aqui embaixo que tipos de receita vocês estão querendo para eu poder trazendo aqui aos pouquinhos, tá certo? E também, gente, me digam se vocês estão gostando dessa série de vídeos de receitas típicas de São João, São Pedro, né? Dessas festas juninas, que é uma época assim deliciosa que eu amo de paixão. Aqui no canal também tem playlist só de comidas típicas. Então, se vocês quiserem outras receitas, pamonha, tem de dos anos anteriores que eu coloquei, tá bom? Então vale a pena conferir. Então, já falei muito para não demorar tanto. Agora sim, vamos para os ingredientes. Então, pessoal, para essa receita os ingredientes são 2 xícaras de amendoim, 2 xícaras de açúcar, 1 xícara de leite condensado e 1 colher de sopa de manteiga ou margarina, tá? É o que acontece. A mesma medida que você utilizar do amendoim, você vai utilizar do açúcar e a metade de leite condensado. Então, por exemplo, aqui eu utilizei 2 xícaras de açúcar, a mesma medida, 2 xícaras de amendoim, 2 xícaras de açúcar e 1 xícara de leite condensado. Se você quiser, você pode dobrar a receita para fazer maior, ok? E 1 colher de sopa de manteiga. Aí você vai dobrando a receita, aumentando para fazer mais. Primeira coisa que a gente vai fazer agora é colocar o amendoim para torrar. Você pode fazer isso no forno ou na air fry. Aqui eu faço na air fry, boto 5 minutos na potência 180. Com 2 minutos e meio mais ou menos eu paro, dou uma mexidinha e volto novamente até ficar bom, certo? Vou olhando de 3 em 3 minutos até ele ficar torradinho e aí a gente tira a pele esfregando o amendoim nas mãos. Volto para mostrar para vocês. Então vou colocar lá na air fryer e volto a mostrar para vocês como fazer o restante dos passos. Então, pessoal, para fazer esse pé de moleque, a primeira coisa que a gente vai fazer é untar uma forma, tá? Um tabuleiro aí o que você tem aí em casa e já deixar untado porque é muito rápido o momento que esse pé de moleque ele vai ficando pronto. Então a gente já tem que deixar as coisas todas separadas. Então, se você não for organizar leite condensado, essas coisas na xicrinha como tá aqui, já deixa cortado a caixinha para ficar mais fácil na hora de mexer, tá bom? Então vamos lá. Então aqui na panela eu vou colocar a manteiga. Coloquei a manteiga, o açúcar e o amendoim. Vou ligar o fogo e vou mexer até caramelizar esse açúcar, até ficar aquela calda caramelo. Muito cuidado, porque na hora que o caldo ficar caramelo, que começar a ficar escuro, você já tem que baixar o fogo e botar o leite condensado. Então é por isso que já tem que deixar o leite condensado a postos, certo? Porque é muito rápido da calda ficar caramelo para queimar. Então não pode deixar a calda queimar, senão seu pé de moleque vai ficar amargo. Ok? Então vou ligar aqui o fogo, vou mexer até virar um caramelo e volto para botar o leite condensado. Então, pessoal, aqui tá começando a derreter, ó. Tá vendo? É só ter paciência, mexer sem parar, que dá certo, tá bom? Pode mexer até caramelizar o açúcar, derreter todinho. Aqui, pessoal, ó. Derreteu o açúcar, tá vendo? Aí eu baixei aqui o fogo, deixei bem baixinho. Opa! Deixei bem baixinho. Só pra vocês verem, tá? Aí aqui a gente já vai colocar o leite condensado. Colocou o leite condensado, que a gente for mexer, ele vai dar uma endurecida aqui no açúcar. Mas isso é normal, tá? A gente vai mexer e continuar mexendo até derreter aqui tudo de novo. E ficar em ponto de brigadeiro, soltando do fundo da panela. Tá? Quando começar a soltar do fundo da panela, eu vou mostrar aqui pra vocês o ponto. A gente já tem que estar com a forma aqui untada, esperando do lado pra gente colocar isso aqui na forma. Ok? Então eu vou continuar mexendo aqui. Então aqui derreteu de novo o açúcar, gente, ó. É só mexer. Fogo médio abaixo, tá?
Só mexer bem devagarzinho, com paciência. Na cozinha não precisa ter pressa, né? Até ele começar a soltar todinho do fundo da panela. Aqui ainda não tá bom. Quando a gente passar a colher assim, ó, ele não junta aqui rapidamente como fez agora. Vocês viram, ó. Tá vendo? Juntou rapidamente, ainda não tá no ponto. A gente continua mexendo. Então, pessoal, aqui, ó, tá vendo? Ó, já tá bem menos, ó. Tá vendo? Ele tá soltando, ó, do fundo da panela. Então, aqui eu já vou desligar. Hoje tá um pouco tremido, né, o vídeo, porque é muita coisa para fazer com uma mão só. Então, aqui desliguei e já vou colocar ali no nosso tabuleiro que já está untado, só esperando. Prontinho, coloquei, espalhei. Agora é só esperar esfriar e cortar. Então, vou esperar esfriar, não gelar, tá, gente? Porque se gelar ele fica difícil de sair da forma. Então, a gente espera esfriar, ficar em temperatura ambiente, para que a gente possa poder cortar. E aí eu volto para mostrar para vocês como ficou. Então, pessoal, aqui, ó, pé de moleque quase frio. É só você cortar, ó, e tirar os pedaços, que ele solta facilmente aqui da forma, tá? Que não tá gelado ainda, ele tá só em temperatura ambiente pra morno. Então fica mais fácil de tirar, tá bom? Então é isso, é só cortar agora os pedacinhos e esperar esfriar e comer. Eu espero que vocês tenham gostado da receita. Se gostaram, já sabem. Cliquem no gostei, se inscrevam no canal e compartilhem o vídeo com seus amigos, tá bom? Então é isso, tchau, tchau e até a próxima.